As saudações a todos e a todas e a todos. Estamos de volta para mais uma transmissão ao vivo aqui no canal Plurisaberes, gerenciado pela Biblioteca de Ciências Humanas da UFC, que é uma das 19 bibliotecas que compõem o Sistema de Bibliotecas da Universidade Federal do Ceará. O nosso tema de hoje é: se latex fosse bom, não começaria com X. Eu vou chamar atenção para o tema, porque quem vai explicar esse título é o nosso convidado de hoje, que vem lá do Mato Grosso do Sul. É... Primeira coisa, a pronúncia, né? Antes da gente passar aqui para ele e para os informes. A gente já vai é, saber de agora a escrita né? e a pronúncia. LaTeX ou leitec, né? Mas jamais Latex, jamais é latex, tá? É, quero iniciar aqui, então, antes da gente passar a fala para o professor Fernando, que gentilmente aceitou o nosso convite, tá? Estará aqui conosco. Eu preciso aqui agradecer aos nossos apoiadores que estão com a gente nessa semana, tá? O Instituto Gilson Vopato, de Educação Científica, o professor Gilson é, aceitou o nosso convite prontamente, esteve conosco, foi um sucesso a palestra. Está disponível aqui no canal, está disponível no Facebook e no Twitter também. É, o pessoal da Secretaria de Acessibilidade UFC inclui, nosso muito obrigado, tá? A professora Fernanda Cláudia e a colega Graziele Fraga, e aos intérpretes de Libras que estiveram conosco nessa semana. Foi inviável é, trazer os intérpretes aqui, como vocês bem perceberam, né? É, Para essas palestras às 18h30, tá? Mas aí a gente se compromete, como eles são vizinhos aqui do prédio da, da BCH UFC. A gente se compromete aí a postar uma nova versão aí dessas palestras da noite, é, com a versão aí em Libras, tá bom? Quero agradecer ao Rodrigo Bonet, o CEO do YourStream. O YourStream, que é a plataforma de audiodescrição utilizada durante esse evento, tá? E minha colega Joana Páscoa, bibliotecária da UFC, que elegantemente é, encaminhou aí o processo de audiodescrição, tá? Preciso também é, mandar aqui um alô né, e um agradecimento ao Instituto de Tradução e Interpretação. A gente faz esse trabalho em conjunto para trazer aí esse recurso de audiodescrição para as nossas lives, para as nossas transmissões aqui no nosso canal. Agradecer ao meu diretor do sistema de bibliotecas da Universidade Federal do Ceará, que todo mundo conheceu aqui na segunda-feira, o Felipe Ferreira, é, que nos apoia desde o início né, nessas iniciativas de comunicação remota durante esse, esse cenário tão triste que a gente tem vivenciado, né, nesses últimos meses, tá? É, formulário de avaliação que dará direito ao certificado. Quem já participou aqui, né, das palestras anteriores, já sabe que ao final da fala é, do palestrante a gente traz aqui o link, tá, para vocês avaliarem a gente. Muito cuidado aí com a escrita do nome, nome completo, em caixa alta, sem abreviações. E também com o e-mail, tá? Pelo nome, pelo e-mail, a gente consegue emitir aí os certificados para vocês até a segunda semana do mês de outubro. Ok? É, nossas campanhas, tá? É, selfie, vocês fiquem à vontade aí para tirar selfie de vocês, a gente posta aqui nas nossas redes. Estamos no Instagram, bchufc, @plurisaberes é, tragam aí para a gente a hashtag SMPC2020 e aí vocês vão aparecer aqui com a gente nos stories, tá certo? É, por favor, mais uma campanha, um áudio com depoimento, o que, é que vocês estão achando do nosso evento, né? É, podem nos encaminhar esse áudio para a gente publicar um episódio especial do Puro Saberes Podcast. Por favor, nos enviem aí no e-mail tá bom. Até o dia 30 de setembro, tá certo? Até o dia 30 a gente recebe e aí a gente vai fazer aí a edição, tá? Não tenham vergonha da, da voz de vocês, por favor, vamos aí habitar a Podosfera também, levando a comunicação científica, levando aí as estratégias, né? né? Vou trazer aqui para ela o nosso palestrante de hoje, professor Fernando Batista. Que está lá em Anastácia, Mato Grosso do Sul. Anastácio, Fernando, isso. Anastácio, Anastácio, perdão. tranquilo. Seja muito bem-vindo. Hoje estamos na sexta-feira à noite, lá à tarde, final de tarde também, né, professor? E, isso. E, e o tema é complexo, tá? A ferramenta, a ferramenta é complexa, mas aí, o professor Fernando usa uma linguagem tão didática que eu faço votos de que vocês se apaixonem por essa ferramenta, como aconteceu comigo. Vocês devem estar se perguntando aí, né? O que é que um bibliotecário das ciências humanas e sociais aplicadas está metendo o bedelho em uma ferramenta que vem lá das exatas, né? É, como o LaTeX. É, contar brevemente a nossa experiência aqui no sistema de bibliotecas UFC com o uso do LaTeX, tá? Antes de vir para a BCH, trabalhei na biblioteca do curso de física e a ferramenta é amplamente utilizada lá, certo? E... Recurso de normalização, a formatação do trabalho, né? as fórmulas, os comandos, toda essa linguagem que envolve a linguagem de programação. O LaTeX foi aí, ele vem de uma linguagem chamada TEC, né? T -T TeX, que foi desenvolvido aí pelo Donald E. Nuff, certo? Foi complementado por Leslie Lamport, acredito que ambos estão felizes aqui com esse momento. A gente está trazendo para a academia essa linguagem formidável. Acho que vocês já perceberam a paixão que eu tenho por essa ferramenta. E se engana quem vai dizer que só é usado nas ciências exatas, tá? Nós temos registro do LaTeX na editoração científica, nas áreas de ciências da saúde e também de ciências humanas e sociais aplicadas. Principalmente pela complexidade das fórmulas, dos cálculos, das equações, tudo aí da área de matemática, por isso nós temos aqui o professor Fernando hoje. Vou passar aqui para o currículo do professor Fernando e passar a fala para ele, tá? Professor Fernando da Silva Batista é graduado em licenciatura em matemática pela Universidade Federal de Mato Grosso do Sul em 2011, graduado desde 2011, é mestre em educação matemática pela mesma universidade, desde 2017, tem experiência na área de matemática, atuando principalmente no ensino. Foi professor da UFMS de 2014 a 2017 e de 2018 a 2020. E atualmente é empresário e dono da empresa Cafemática. O canal Cafemática no YouTube é um fenômeno, na minha opinião. Mais de 10 mil inscritos, conteúdo didático aí para todo mundo, tá? Numa linguagem aí das, das exatas, uma linguagem bem leve, né? E claro que o professor também passeia aí é, por outras vertentes no canal. Ele mesmo vai falar disso aí na sequência, tá? Então, a Cafemática tem foco na produção audiovisual própria e de terceiros, voltada para educação, matemática e programação. Professor Fernando, uma honra tê-lo aqui conosco. A palavra é toda sua, professor. Poxa, vander muito obrigado pela apresentação tão carinhosa assim. Muito bem estudado o tema do LaTeX. aí. Eu fico feliz de ver a universidade utilizando mais, né? E eu gostaria de, primeiramente, antes de a gente entrar no tema. Eu gostaria de agradecer muito o Edwander pelo convite né, para esse evento e dizer que a Semana da Metodologia e Produção Científica é algo fantástico, assim. E parece, né? Eu não sei, a impressão que as pessoas têm desses inícios, inícios de evento é, tem gente que chama de rasgação de seda, um elogia o outro, mas isso não é rasgação de seda, eu vou explicar o porquê. No ambiente acadêmico e, de forma geral, é muito difícil é, as pessoas valorizarem o trabalho alheio. Muita gente valoriza o próprio trabalho, divulga o próprio trabalho, mas é muito difícil essa valorização acontecer. É, e isso, na minha opinião, amplificou-se na internet. Assim, quando todo mundo veio para online, é, você viu isso acontecendo cada vez mais. Graças a Deus, é um cenário que está mudando. E para citar um exemplo, não estou generalizando pelo amor de Deus. Eu não quero ser mal entendido aqui. É, existem alguns professores. Você pode ter conhecido um na sua vida, né? A maioria não é assim que na hora que você vai perguntar alguma coisa para esse professor, ele diz assim, ah, isso aí não é a matéria que a gente está estudando. Você deveria saber isso lá da, da quinta série, do, do sexto ano, do oitavo. Vai atrás, corre atrás. E por mais que, que algumas vezes é verdade, né, não é o conteúdo que está sendo visto no momento, eu acho esse tipo de resposta muito triste, quando parte de um educador. E ver que um grupo ali da biblioteca se uniu para fazer um evento desse acontecer, né? Que ao invés de dizer assim, ó, esse assunto aí não é da nossa alçada, não, corre atrás, tem um monte de livro aí se vira. Ao invés de fazer isso, eles criaram um evento, cara, para pra explicar para as pessoas, para trazer pessoas que podem explicar a respeito das dúvidas que as pessoas têm. Então vocês não têm noção, para um professor o quanto isso é bonito de ver acontecendo. assim. Então, é, parabéns mesmo pelo evento. Eu fico emocionado de ver esse tipo de coisa acontecendo cada vez mais e o reforço que o sistema de bibliotecas da Universidade Federal do Ceará e o projeto Pluri Saberes está de parabéns. Eu precisava falar isso aqui no início. Boa noite a cada um de vocês que estão dando boa noite aqui no chat. Estou adorando a participação. Se vocês tiverem coisas para perguntar, fiquem à vontade, tá? Eu vou estar de olho aqui também. E é o seguinte: Latex. Primeira coisa, motivação. Eu acho que a gente precisa de motivação, né? Para que que eu vou aprender? Porque já tem o um Word, né? A gente já sabe usar o Word e ou outros programas talvez, né, mais simples ali para colocar um, um texto. Então, para que usar o LaTeX? Tem gente da matemática aí, diz no chat, se você for da matemática, eu quero mostrar um negócio muito legal para vocês da matemática e da física. Vou compartilhar a minha tela aqui. Seu de Vander colocar, fazendo um favor. Muito obrigado. Existe esse site aqui chamado Rol Wolfram Alpha. Eu não sei quem de vocês conhece, mas eu acho bonitinho quando a quando a proposta vai além, né? Ele se propõe a responder questões de matemática, se você conseguir escrever essa questão de matemática. Mas, para vocês terem ideia, ó, começou com matemática, eles têm ciência e tecnologia, sociedade e cultura. É como se fosse um Google muito, muito aplicado ali a responder sobre tudo, tá? E eles utilizam inteligência computacional para isso. Quando eu falo tudo, só para vocês terem uma noção, eu vou pesquisar por Pikachu aqui. Ah, eu vou deixar lá em cima aparecendo, tá? Também para vocês observarem. Olha isso. Pikachu, como é que escreve em japonês? O tipo dele, a cor, o peso, tudo, tá? Então, para vocês terem noção, eles expandem a ideia, ó, como se desenha e tal. Eles expandem a ideia de que eles vão responder a sua questão nesse nível assim, sabe? De você saber o tipo de um Pokémon. E aí, em matemática, por exemplo, a gente tem as integrais, né? e aí você pode escrever por exemplo quanto que é a integral integral of é, sei lá 1 sobre x ao quadrado por exemplo não se preocupem com a minha escrita por enquanto tá Olha só que bonitinho, ó. Ele te dá essa anotação, ele te monta a integral, né? Faz o desenho para você. Existe a versão paga. Se você conseguir escrever uma integral com duas variáveis ali, você consegue também muitos desenhos bonitos de, de alguns planos e tal. Então, assim, você consegue resolver derivada, você consegue resolver a integral, você consegue é, coisa simples também, tá? Tipo, você faz uma pergunta muito simples de matemática e te dá uma resposta muito completa. E se você faz uma pergunta complicada, você consegue uma resposta sobre algo complicado, mas o mais importante não é isso. E sim é uh, o seguinte, você precisa antes de ter sua resposta, saber fazer uma pergunta. E para perguntar para o Alpha, você vai precisar ali utilizar a linguagem LaTeX, né? Você utilizando e dominando o LaTeX, você consegue fazer uma pergunta complicada e consegue uma resposta em detalhes ali. Então, essa é uma boa motivação, por exemplo, para usar o LaTeX, tá? Cada vez mais se está utilizando, você consegue usar no Facebook, inclusive já existe, existe plugin que você consegue instalar lá e utilizar o LaTeX. Certo? Eu vou voltar aqui para mostrar para vocês é, alguns programinhas que existem para a gente conseguir escrever em LaTeX, tá? Você tem aqui... É, o Tech Maker, que é o que a gente vai utilizar, tá? Você tem o Tech Studio, e você tem o Technic Center, que são alguns dos principais. Existem vários outros editores de LaTeX. Existem editores gratuitos, existem editores pagos. E eu sei que eu pulei um, é o Overleaf. Eu já explico por que eu pulei ele, tá? Antes de mais nada, a gente precisa desse editor funcionando para a gente conseguir começar a digitar. E eu quero dizer o seguinte: tanto faz qual você vai escolher. Tá? O resultado final vai depender do quanto você sabe escrever nessa linguagem. Então a gente vai ver como começar a escrever essa linguagem. Essa tudo toda essa fala de hoje é para ver o básico do básico, tá? Então quem já sabe LaTeX, me desculpa aí, porque você vai ver só o início aqui, mas existe mais vídeo no meu canal. Depois a gente fala disso. Eu vou colocar para tocar aqui o tutorial de como instalar o Tech Maker. Então assim, se se você tá atento a alguma outra coisa agora para e foca porque tá muito rápido que é a linguagem do YouTube, tá? Vou, vou abrir aqui. Vamos lá ver como instalar o TextMaker com seis passos simples. Então vamos começar instalando já o aplicativo TextMaker. Você vai lá no site, clicou ali em download na última versão, tá? Você pode vir aqui também desse lado esquerdo também dá para instalar. Eu preferi clicar lá em cima. Aí você clica aqui embaixo. Depois que estiver baixado e você vai e marca a opção de que você aceitou os termos da licença. Clica em instalar e aí é só esperar a instalação acontecer. No final clica em Finish e aí terminou a instalação. Qt Toolkit. Tá? Não sei se é essa pronúncia, mais precisa, de acordo com o site, você instalar ali, ó. Então você vai um pouquinho mais para baixo, naquele mesmo site do TextMaker, e você vai clicar ali em QT Toolkit, vai abrir essa página, e você vem nesse botãozinho verde, Download kit Eu acho que QT, QT, tanto faz, tá? O importante é você baixar, clicou ali em Go Open Source, porque você não paga daí, né? E aí, vai aparecer esse botãozinho verde do download. Só você fazer o download. Eu não sei exatamente o que esse programa faz, eu sei que ele é necessário para fazer o TextMaker rodar. Então, a gente clica em instalar e deixa ele instalado sem perguntar para quê, tá? Simplesmente instale. Clique em Next, clique em Skip nessa parte. Você não precisa escrever e-mail, senha, nem nada disso, não é necessário. Clicou ali em Skip, Next mais uma vez, e aí ele vai terminar as instalações ali. Você espera terminar a instalação e simplesmente finaliza, tá bom? Eu deixei instalado ali naquele diretório, no C dois pontos ali, você tem que marcar que você leu e aceitou os termos, clique em next e está instalado praticamente, tá? Clicou em install, espera terminar a instalação, eu não vou carregar o kit... E não é necessário carregar também, e vou direto para o Mictec ali. Você vai entrar no site MicTech, todos os sites estão aqui na descrição do vídeo, tá bom? Tem várias coisas escritas nesse site interessantes, que as pessoas comentam a respeito da documentação. E para fazer download, basta clicar ali em Download, vem no botãozinho azul que está escrito, download clicou. Daí eu vou seguir a instalação, se o seu não for o Windows 64, se for outra versão, tem ali na parte superior, tá, para você instalar de outro jeito. Eu vou clicar aqui que eu aceito as condições, deixo instalado só para mim mesmo, Fernando ali, clico em avançar, avançar mais uma vez, e aqui a gente tem o tipo perfeito de papel. Eu vou deixar A4 e aí eu vou pedir para que me pergunte toda vez que for instalar um pacote, tá bom? Avanço e clico em OK ali, tá? Instalando e esse programa ele é necessário para fazer o LaTeX rodar, tá bom? Miktex é necessário. Eu desmarco, vou desmarcar essa caixa aqui só para mostrar para vocês o que, que a gente faz né, quando isso daí não está automático. Caso seja o seu, o seu caso aí. Eu vou ali em Miktex Console, quando você quiser atualizar os pacotes, tá bom? E clico em checar por updates. Clicando ali, ele vai ver se existe algum update a ser feito e é o caso de ser, né? É o caso de, de precisar aí, porque eu desmarquei aquela caixinha. Então eu clico ali em updates para fazer e clico em update now. Ele vai pegar e instalar todos os pacotes necessários, tá? Caso o seu esteja desin... desmarcado essa caixinha, caso não seja automático, é assim que se faz. E aí eu vou lá e clico em check for update de novo. Você vai ver que não tem mais update para ser feito e vai falar: tente de novo amanhã. Aí a gente não tenta, né? Porque não precisa estar tá fazendo esses updates diretos. Instala o Adobe Reader, tá? O PDF, o leitor de PDF, a gente precisa também. Eu vou digitar PDF no Google, procurei, fui na primeira opção, eu vou desmarcar agora aí esses dois aí do meio, porque não precisa. Vou só deixar a extensão para o Google Chrome e clicar em instalar ali, botãozinho do lado direito. Instalado o Adobe Acrobat, Adobe Acrobat Reader, a gente clica ali e começa a instalação, tá bom? Clico em concluir. E aí, ele já abre para a gente um exemplo. Só para dizer que funcionou mesmo, tá bom? Vou fechar ali. E na hora que a gente fechar da primeira vez, vai perguntar se a gente quer definir como leitor padrão. E eu vou definir. Clico ali em continuar. Vou ali em alterar. E aí, não vou mais abrir no Microsoft Edge, sim no Adobe. Aí, selecionando o Adobe, a gente clica em aplicar e OK. Agora, sempre que for abrir um PDF, vai abrir usando o leitor de PDF que a gente acabou de instalar. Beleza? Instalado o leitor de PDF, a gente simplesmente agora configura e roda o nosso programa. Daí eu peço que você não se preocupe com a parte do código, porque também vai estar disponível aqui na descrição, tá bom? A gente só vai configurar agora. Vai ali em opções, configurar, e aí naquela parte da direita, clica naquela pastinha e você vai encontrar no seu computador onde é que está o PDF Reader, tá? O meu, no caso, ali está em C Arquivos de Programa, Adobe, Adobe Acrobat Reader reader, e aí você colocou lá o programinha, clica em OK, tá configurado, tá pronto para rodar. Esse texto de exemplo vai estar tá na descrição, como eu já falei, e o botãozinho para rodar é aquele ali do lado esquerdo de compilar. E aí se tiver pacote para ser instalado, vai aparecer isso aí na tela, você clica em install e aí vai instalar os, os pacotes que estão faltando, tá? No meu caso está faltando vários pacotes. É a primeira vez que eu estou rodando isso, tá? Nas outras vezes que compilar, não vai ficar fazendo esse monte de pergunta, vai simplesmente rodar porque aí o pacote já vai estar tá instalado. Aí está perguntando porque nenhum está instalado ainda. E é isso. abriu o seu PDF usando o TechMaker. Espero que você tenha gostado do vídeo. um abração e até a próxima semana. Tchau, tchau. Meu meu Deus do céu. Agora vocês voltam para a câmera lenta aqui, praticamente, né? Agora vai ser a sensação de que reduziu o tempo, assim, igual o Matrix. Então, respondendo algumas perguntas aí, é, em relação a Text Studio, Text Maker, qual você acha melhor? O João Pedro perguntou. Vai depender muito do que, que você gosta de fazer. Quem gosta de, de completar, por exemplo, você está começando um comando, eu já mostro como são os comandos, mas só respondendo aqui antes. Se você gosta de escrever o comando por inteiro... Você vai preferir, talvez, o Technic Center. Acho que o Text Maker também completa, tá? O TexStudio completa esse comando. E são detalhes pouquinhos, como esse, por exemplo, de completar comando. É, mas, assim, vai depender do que você se adapta melhor. Eu prefiro o Text Maker. Eu sou, sou mais fã do Text Maker, tá? Em relação à pergunta do Marcio Bizer, ele perguntou se tem essa versão, se tem a versão do LaTeX para mobile, é... Provavelmente você vai conseguir usar no mobile também o Overleaf, que eu vou mostrar também como é que funciona, tá? Ele só que ele, a desvantagem é que ele é online. Deve até existir uma versão offline, mas eu desconheço porque realmente eu nunca parei para pensar. Muito boa pergunta. E para quem está elogiando, muito obrigado, gente. Valeu. É o seguinte. Vamos lá, então, pro nosso início ali da configuração do programa. Vou começar. Então, na descrição, Rogers, não tem aqui ainda, porque esse vídeo eu fiz lá para o Café para o meu canal no YouTube. E lá sim tem a descrição no caso. Aí depois a gente vê com o Edvander certinho se tem como colocar aqui ou não. <laughs> Alguns links, tá bom? Esse vídeo ele já estava pronto. Eu quero mostrar para vocês, só vou mostrar a aparência né, de cada um. O Tech Studio ele funciona assim. Deixa eu ligar de novo a lupa para ficar melhor de enxergar lá em cima, né? Para quem está no celular aí. Você tem o Text Studio desse jeito, tá? A parte superior dele é assim. E na hora de você começar um arquivo novo, clicou ali, você já começa a escrever e o resultado vai aparecer do lado direito. Não se preocupe com o código por enquanto, tá? Eu já explico o que eu estou fazendo aqui. Peguei em documento. End. document. Só para rodar um arquivozinho qualquer aqui, document class. Só para mostrar para vocês onde é que fica. Mas a mensagem principal eu vou escrever aqui. É a mesma coisa. Certo? E aí, quando a gente roda, aqui a gente vai conseguir compilar e ver com F5. Fica aqui do lado direito. Beleza? Você tem também esse Technique Center, que foi o primeiro que eu usei. A vantagem dele é aparece um monte de botão lá em cima, que se você não, não gosta de ficar tentando lembrar os códigos, depois você pode clicar em cada um deles. Tipo, eu vou usar um sinal de mais ou alguma coisa assim, né? O sinal de mais ou menos, o sinal de, de cartesiano aqui e tal. Aí você pode ir aqui em cima que fica de fácil acesso. Então cada um tem a sua pequena diferença ali, vai dependendo do que você se adapta melhor. Aí, ao invés de escrever, agora eu vou só copiar aquele código e colar aqui. Tá? Vamos salvar o exemplo aqui, salvar como exemplo 1, e aí é só a gente rodar. Nossa, faz tanto tempo que eu não uso o Technic Center, eu já mostro o que eu tô fazendo, tá? Não se preocupem com questão de código. Ih, deu erro aqui, de tão antigo que tá, não tem problema não. Enfim, Technic Center nem chegou a funcionar aqui, tá? Acontece. E você tem o TechMaker. Aí o TechMaker é o que eu vou mostrar para vocês. E agora eu já quero mostrar ele. A aparência dele é assim, tá? Os códigos ficam aqui do lado esquerdo. Se você quiser utilizar botões, ao invés de simplesmente digitar o código, eles ficam aqui do lado esquerdo. E eu já vou agora explicar enquanto eu estou digitando. O LaTeX é o seguinte, ele se diferencia muito do, dos outros que a gente está acostumado, né, dos outros editores de texto, porque tem uma linguagem em código. E ele afasta muita gente porque as pessoas acham que elas têm que decorar alguma coisa. Quando elas veem um código, quando elas veem uma fórmula de matemática, é, não sei por que, que está no imaginário popular, que você tem que decorar aquilo de alguma forma. E não precisa, principalmente com a internet aí à disposição. Se você não lembra de algum comando, como é que faz alguma parte do LaTeX, você pode ir no Google e digitar isso. Não tem problema nenhum. Você vai lá, pesquisa e escreve. O que, que vai acontecer? Se você começar a usar só o Technique Center, só o, o, o Techmaker aqui, ao invés do Word, naturalmente você vai se lembrar desses códigos, do que está que acontecendo ali. Tá? Mas você não precisa decorar nada. Não foque em decorar, senão você vai pegar ódio do LaTeX ao invés de perceber o quanto que ele é incrível. Estou vendo os comentários aqui também. Vou disponibilizar os links sim. Aí é o seguinte, você, para começar um arquivo, você precisa dizer que classe de arquivo é esse, tá? É essa classe. Então, a gente vai escrever aqui, ó, document class. Olha que bonito que é o TechMaker. Por isso que eu, por isso que eu escolhi ele. Se você começa a digitar um comando, você começa um comando com barra e aí você começa a digitar esse comando, já aparece a sugestão ali. Oh, você está querendo digitar isso? É como se o computador estivesse perguntando. Oh, a partir do doc, ele já acha que você quer digitar document class. E realmente é o que eu quero digitar. Então, o que eu faço? Eu teclo tab, e aí ele autocompleta. Eu digitei, na verdade, barra doc e teclei tab, porque ele mesmo completou. E aí, você tem dois campos ali no LaTeX, que são os campos opcional e o campo obrigatório. O opcional, como o nome diz, você não precisa necessariamente colocar ele, tá? Quando você está ali entre colchetes, você tem um campo opcional. Mas eu no caso quero dizer que a página que a gente vai usar é A4. Então o comando para isso é A4, tá, né? A4 paper. E aí eu posso teclar Tab daqui de dentro mesmo, que a gente já vai para o próximo ponto, que é esse pontinho ali dentro do campo obrigatório. A gente vai escrever o campo obrigatório. Eu quero escrever um artigo. Tá? Ah, mas está em inglês. Tem pessoas que estão pensando isso. Eu sei. Não se preocupa com o fato de estar tá em inglês. Porque depois que você fez um modelo, você copia. Ou então, se você quiser pegar um modelo que já está pronto na internet, você copia aquilo e cola. Tá? Você não vai ter problema por ser inglês. Você não vai ter problema por ser código o seu problema não vai ser esse com a LaTeX, fique tranquilo. Então escreveu aqui artigo, esse é um tipo que existe, tá? Mas existem vários outros. Você pode colocar, ao invés de escrever artigo ali, você pode colocar paper, por exemplo. Você pode colocar primer, você pode colocar book, como o Evander bem falou, esse programa ele é utilizado em diversas universidades do mundo já, tá? E está sendo difundido, graças a Deus, aqui no Brasil também agora. E você pode pegar o seu artigo, por exemplo, que você está escrevendo, e na hora de apresentar uma parte dele, você pode trocar ali por Beamer, por exemplo, e transformar isso em uma apresentação que vai se parecer muito com PowerPoint. Só que bem mais, uma cara bem mais profissional, assim. Tá? Então, como é que você faria isso? Ao invés de escrever article, você escreveria Beamer e não colocaria essa parte opcional. Tá? Já transformou praticamente em um, uma apresentação ali. Tem alguns outros comandinhos que precisaria dar, mas fiquem tranquilos com isso por enquanto. E aí é o seguinte, aqui, ó. Dito isso, é, um outro detalhe também, ó. Eu coloquei um, um, um sinal de porcentagem aqui, vocês estão vendo? Porcentagem, tudo que está para frente da porcentagem vira comentário. Ou seja, o programa não vai ler. Mesmo que você tiver feito algum comando aqui na frente, se tiver cinza desse jeito, se tiver com porcentagem, ele ignora completamente. E aqui vamos para a próxima linha. Você tem BEGIN e aí a gente vai escrever o BEGIN DOCUMENT. Olha, ele já preencheu. Aí aquilo que eu falei antes, lembra? Se ele já preencheu e realmente é o comando que eu quero dar aqui, BEGIN DOCUMENT, é só tecla TAB, que ele já escreve inclusive o barra END DOCUMENT para gente. Isso aqui é o primeiro ponto do LaTeX, tá? Tudo que você começa, você precisa terminar. Se você começa o BEGIN DOCUMENT aqui na linha 3, ele tem que terminar em algum momento, tá? Tá? E você já está pronto para começar o seu arquivo, qualquer que seja. Se você quiser escrever um texto aqui, um texto de exemplo, pronto, ele já vai funcionar desse jeito, entendeu? E o botãozinho aqui para fazer rodar, você precisa salvar primeiro. Por isso que está fazendo esses barulhos horríveis de erro, desculpa. Você precisa salvar o seu arquivo primeiro. Você vem aqui em Arquivo. Eu vou salvar ele como. Eu vou deixar ele aqui, ó. Vou deixar como. FC e aí eu vou vir aqui clicar em salvar e vai ter uma pastinha chamada UFC aí entrou na pasta mas não tem problema salvei tá tá na pasta UFC o nome do arquivo é UFC você vê onde que ele está salvo olhando aqui em cima ó. tá endereço vídeo app UFC.tech e aí para você visualizar esse documento você tecla F1 esse processo de visualização se chama compilar. Você fala que compilou o seu arquivo, tá? E aí ele já abre aqui, se você tem instalado o, o Adobe Acrobat Reader, ele já abre o seu PDF, tá? E já fica bonitinho aqui do jeito que deveria ser, sempre. <laughs> um arquivo acadêmico. Bom, eu vou fechar o PDF para a gente continuar editando aqui. Beleza? E antes disso eu vou ver se está confuso ou se tem algum problema. Não, pessoal, tá dando boa noite. Boa noite, pessoal. Tudo bom? Salvando as lives na biblioteca, beleza. Bom. Aí é o seguinte: você já está pronto aqui para digitar o texto que for, tá? Se a gente digitar, vocês já, você já viram, né? Que abriu o PDF tranquilo aqui. Se você quiser digitar um texto que não envolve matemática, que você só precisa de texto mesmo, é só digitar assim e não se preocupa com a parte visual, porque aí depois disso tudo a gente tem como arrumar, certo? Agora, quando a gente vai digitar matemática você vai ter esse campo, esse campo aqui, um novo campo, que se chama ambiente matemático. tá? E aí, se eu for escrever números aqui e letras e colocar é, alguma coisa como potência, por exemplo, você já tem algumas regrinhas, como por exemplo essa. Ó. Vou escrever um exemplo: 2x ao quadrado. 2x ao quadrado a gente escreve com esse sinal de circunflexo aqui. Quando for só uma letra, só um número aqui depois, eu posso simplesmente deixar assim mesmo, tá? Salvei o arquivo com Ctrl. Eu não vou falar toda vez que eu salvar, tá? Mas eu estou avisando que é a primeira vez. Salvei com Ctrl S. Teclê F1 aqui. Aí já abriu para gente o PDF. Então um exemplo, é um texto de exemplo. 2x elevado ao quadrado, tá? Se você tem só um símbolo aqui depois no expoente, você só precisa escrever assim. Agora, se você quer escrever que 2x é igual a ó 2x elevado a 23, aliás. Você precisa colocar entre ambiente obrigatório aqui, tá? Você precisa colocar entre chaves, porque aí sim vai aparecer quando tiver mais de um caractere. Certo? Aqui ó, um texto de exemplo 2x elevado a 23. Beleza? Se você deixar sem esse, esse essa chave aqui, o que, que vai acontecer? Vai só ficar o 2, o elevado vai só levar em consideração o primeiro caractere e o segundo não será levado em consideração. Vai ficar assim: 2x elevado ao quadrado e o 3, tá? Então tem que lembrar desse ambiente obrigatório aí, quando for mais de um elemento. A mesma coisa para índice, tá? Se eu estou falando, por exemplo, em matemática ali do i e 1 e 2 e 3, em algum momento eu vou escrever i 23, né? O 23 terceiro elemento ali de uma sequência. Vale a mesma coisa. Só que ao invés de ser uma exclamação, vai aparecer como índice aqui i 23, e o sinal que a gente vai utilizar é o de underline ali. OK? Então aqui a gente vai ter underline quando for esse o caso. E existe uma outra coisa legal também aqui, que é para a gente escrever fração. Eu estou partindo já para a parte matemática, porque é principalmente para onde ele é mais utilizado. tá? Eu vou deixar um exemplo de fração aqui aparecendo. Vamos escrever fração. A fração ela se escreve assim, ó, e é bastante intuitivo. O código, por mais que seja código, por mais que a gente não esteja acostumado, ele é, ele é muito intuitivo. Barra frac, fração. Tem um ambiente obrigatório e depois tem outro ambiente obrigatório. Então o que, que tem numa fração? Existe o numerador e existe o denominador. Então é basicamente isso, tá? A parte superior eu vou escrever aqui. É, por exemplo, x ao quadrado. E na parte de baixo, né, no nosso denominador, eu vou escrever y. Só para servir de exemplo também, tá? Salvei o arquivo, F1. E aí você tem lá, ó, x ao quadrado sobre y. A fração já está escrita, mas vocês percebem como que está estranho isso aqui, ó? Tá pequenininho o texto, né? Tá esquisito. Então, para ficar melhor o nosso texto, existe algo no LaTeX que se chama pacotes ou comandos que você consegue colocar antes do begin document aqui. Então, a gente vai entender como é que funciona alguns dos pacotes principais que eu utilizo, tá? E a primeira coisa que eu faço quando eu começo a escrever um texto de matemática é assim, ó: barra every math isso daqui tem que estar escrito antes do Begin Document, tá? Você percebe agora que quando a gente fica antes do Begin, tem um, uma linhazinha laranja ali? Ele tá indicando onde começou e onde que termina isso, tá? Para gente. Por isso que o Techmaker é bonitinho. Aí você tem aqui, ó. Barra Every Math. Para cada ambiente matemático, eu quero que o comando Display Style apareça. Então... O que, que vai acontecer? Todas as vezes que eu criar um ambiente matemático, vai usar o comando display style, vai mostrar o estilo. Tem gente que discorda que isso é legal, porque às vezes quer escrever do jeito normal no texto. Mas aí não tem problema, tá? Cada um tem seu estilo de escrever. E aí ficou assim, ó. Olha que bonito. Comparando com como estava antes, né? Antes estava pequenininho. Então, como escrever fração? A fração se escreve dessa forma. E aí existem vários símbolos do LaTeX, né? Alguns deles a gente lembra, muitos outros a gente não lembra. Um deles é esse daqui, ó. É o barra PM. Barra PM é o sinal de positivo e negativo. Tá? E alguns, algumas outras letras a gente vai utilizar assim, ó. Barra alfa, por exemplo. O que é o barra alfa? É a letra grega mesmo. Tá vendo lá? Ó? Mais ou menos um alfa. Então. Alguns comandos eles são intuitivos. Se eu sei que o barra alfa escreve assim, como será que escreve o, o para aparecer a letra grega beta? E essa é uma outra parte bonita do LaTeX. Você pode inclusive testar. Às vezes você nem sabe se existe ou não, mas aí você testa barra beta. Vamos ver se funciona. Barra beta. Apareceu a letra grega ali. E assim você pode fazer para as outras também. Ah, mas eu não queria esse alfa. Eu queria o alfa maiúsculo. Começa. Com A maiúsculo, não existe o alfa maiúsculo aqui. E aí apareceu a mensagem de erro. Deixa eu aproveitar a mensagem de erro, que na verdade, na verdade, né? É o mais comum que existe no LaTeX, é o que você vai mais ver acontecendo, e na minha opinião, é quando acontece o aprendizado. Porque se você só faz aquilo que você já sabe, você não aprende. Então o LaTeX é um ótimo professor, porque isso aqui é muito comum, tá? Vai aparecer erro, erro, erro. E você precisa saber aonde que você está errando. Imagina que isso aqui é um texto gigantesco. Aqui é fácil de achar onde a gente está errando. A gente tá escrevendo na linha 9, é lógico que eu errei na linha 9. Agora, quando você tem um texto que tem 600 linhas e aí dá 5, 6 erros, você precisa saber aonde é que estão esses erros, tá? Então ele indica aqui para você, ó, qual que é a line, né? Qual que é a linha? Nesse caso aqui é a 9. Ele tá dizendo para gente, ó, tem uma sequência, um controle que tá indefinido. Que controle que é esse será? Ele parou de escrever aqui, ó, barra alfa. Ou seja, o que, que não existe como comando, não existe o alfa com a maiúsculo, tá? Então você pode corrigir esse erro, ou apagar esse texto, ou substituir, ou ver o que está acontecendo, tá? Para ele voltar a rodar normal ali. Então, erros são comuns no LaTeX, tá? Raiz quadrada. Eu estou criando alguns pontos aqui. Estou dando alguns comandos aleatórios de matemática. Para a gente tentar escrever um comandinho legal depois. Raiz quadrada aqui se escreve barra SQRT. É o square root, tá? Redução para square root. E aí tem um ambiente que é opcional. A gente poderia escrever sem ele, por exemplo. Raiz quadrada do número 4. Salvei aqui, ó. Que bonitinho. Raiz quadrada do número 4. Vocês acham que tá ficando muito junto esses números aí? Eu espero que não esteja ficando muito junto. Porque qualquer coisa a gente apaga essa parte de trás. Eu deixo como... Vou deixar como comentário. A já mostra uma utilidade do comentário. Ó. Eu vou deixar o sinal de porcentagem. Aí o restante desse texto não vai mais aparecer para incomodar a gente. Só vai aparecer a raiz do número 4 ali, ó. Tá? <laughs> Só aí que alguém... Printa essa parte e publica. Fala que eu falei que isso aqui é uma fração. Não façam isso, por favor. Tá? Se sumir com esse texto aqui também. Aí você tem o seguinte aparecendo aí: a raiz quadrada do número 4. Se eu não quero escrever raiz quadrada do número 4, se eu quisesse escrever a raiz cúbica do número 8, aí vem o ambiente opcional, por exemplo. Vou salvar aqui o arquivo: F1. Ó, raiz cúbica do 8. Então dá para fazer muitas coisas legais de matemática, dá para escrever vários textos. tá? E eu vou mostrar alguns exemplos para vocês de textos muito legais. Eu acho que são legais, depois vocês me dizem aqui se ficou legal. É... O Roger está perguntando no meu canal no YouTube: cafemática. Isso, muito obrigado. Ele já, tava respond... já tinha respondido. Beleza. É... Aí é o seguinte: eu vou mostrar alguns textos para vocês que eu deixei pronto aqui para mostrar algumas possibilidades porque assim ó vocês, vocês viram que eu estou indo num ritmo ok né eu estou tentando não forçar a barra mas tem muita coisa que pode ser vista aqui esse texto aqui todinho foi foi feito em LaTeX tá essa parte superior o plano de fundo ali coloquei meu símbolo e aí você tem a questão Inclusive, é assim que aparece lá no, no Enem, se você for ver a prova do Enem 2018, tem esse retângulo aqui atrás, tudo em LaTeX, tá? Tabelinha, tudo em LaTeX. Tabelinha bonitinha e tal. Essas opções aqui para serem marcadas com a circunferência, também em LaTeX, tudo. Beleza? E tem como você fazer isso? Não é algo extremamente difícil. Na verdade, são alguns comandinhos simples. Que se você copiar o molde e trocar alguns detalhes, você consegue. Por exemplo, eu deixei um molde aqui para mostrar para vocês também. Esse molde é o que eu uso. Eu abro lá o Photoshop no tamanho de uma página A4. E como eu sei que aqui em cima né, a gente vai ter, pelas normas da BNT, a gente vai ter 3 centímetros de margem superior e 3 centímetros de margem à esquerda, eu faço retângulos desses tamanhos aqui. Ó. Eu faço um retângulo que tem altura 3 centímetros e esse outro retângulo azul aqui, na vertical. Tem a largura de 3 centímetros. Aqui é a mesma coisa, só que com largura e com altura de 2 centímetros. Para que isso? Porque aí eu consigo alterar o meu plano de fundo lá no Photoshop e com um comando simples eu coloco ele aqui no LaTeX, tá? É uma linhazinha de código a gente troca de uma imagem para outra, o nosso plano de fundo em todo um arquivo. E não fica pesado, diferente do Word. Estou mostrando algumas vantagens ainda aqui, né? Parece que eu estou querendo que vocês votem no LaTeX. Diferente do Word, se você copia uma imagem e cola em várias páginas, ele vai pegar o, aquela imagem. Ela tem um tamanho, né? Tem uma quantidade de megabytes ali. Ela vai pegar, ele vai pegar aqueles megabytes. E se tiver duas, vai ser duas vezes aquela quantidade. Se for três, três vezes aquela quantidade de megabytes. No LaTeX, se você coloca uma imagem e utiliza ela duas mil vezes no seu arquivo, não vai alterar o tamanho, porque você pegou uma imagem só, tá? Talvez duas mil vezes altere, mas vocês entenderam a ideia. É, não, não ocupa tanto espaço como no Word. Esse aqui é um modelinho de prova, tá? Algumas coisas que dá para fazer também, ó. Dá para colocar o logo aqui. Isso daqui, na verdade, é uma tabela. Aqui, isso daqui tá dentro de uma tabela. Isso daqui também. E aí fica organizadinho assim. A data você não precisa ficar tentando lembrar. Existe um comando que chama barra today. Você coloca isso e sempre vai ser a data de hoje. E algumas escritas matemáticas, ó. Esses desenhos aqui de ângulos. Tudo LaTeX também, tá? Dá para fazer esses desenhos no LaTeX. E é muito bonito isso. Beleza? Então essas são algumas possibilidades. Eu vou voltar para o básico e mostrar agora os pacotes. Eu gosto de mostrar essas funcionalidades antes, porque aí quando você está olhando só para o código aqui cru, não é interessante para ninguém. Eu tenho essa consciência hoje em dia. Se eu mostrar isso aqui e falar, olha só, se eu falar use package utf8 input enc isso daqui tá dizendo para mim que a acentuação vai ser em português. O pessoal não vai estar tá nem aí. <laughs> o normal é ninguém tá nem aí pro código. E realmente o que importa é o que esse código faz por nós. Por exemplo, ó, se eu uso um use package. Pá, tô escrevendo aqui barra use package. Espero que esteja dando para ver tranquilo. One half spacing. Set space. Eu tô falando assim, ó. Eu quero usar o pacote SetSpace, que é para colocar, setar um espaço né, entre as linhas, e eu quero que esse espaço aqui, o um ambiente opcional, né, seja one half, ou seja, um e meio. O espaçamento vai ser de um e-mail. Beleza? Então já estou colocando meu texto com espaçamento de um e-mail, e eu já estou colocando acentuação ali em português, tá? Com aquele UTF8. Vamos colocar um textinho de exemplo aqui? Barra eh é... isso eu acho que é o nome do pacote. Ah, eu não vou lembrar agora. Desculpa. Poderia pesquisar aqui no Google rapidinho, né? Mas não vou lembrar. Eu vou escrever um texto de exemplo só. Texto de exemplo. Existe um pacote que a gente escreve. Um comando simples, ele escreve vários parágrafos para a gente. Eu queria mostrar para vocês a diferença de um para o outro, enquanto eu estou fazendo aqui. Por exemplo, e vários textinhos de exemplo. O texto está assim. Vocês conseguem perceber que já está com espaçamento de um e-mail? Deixa eu afastar aqui clico aqui, ajustar na tela, o espaçamento ele já modificou, você percebe que ainda as margens não estão ok, mas o espaçamento já melhorou, já não está aquela coisa grudada que estava antes. Na hora que você quiser testar se algo realmente mudou, você volta aqui ó, e transforma aquela linha de código com uma porcentagem lá no início, isso transforma essa linha de código em comentário, ou seja, isso vai ser pulado pelo programa, e você salva, compila e vê como é que está sem aquele comando. Bom, sem o comando one half spacing, olha só como está tudo grudado aqui. Então ficaria assim, ó. Tudo bem grudadinho. Bom, não é o que a BNT diz que a gente tem que fazer. A BNT diz que a gente tem que dar um espaçamento de um e-mail. Então eu vou deixar assim. Vou usar alguns outros pacotes. Ó. Eu estou escrevendo Use Package, significa usar pacote. Eu já estou mostrando a funcionalidade do pacote, é essa, tá? Para colocar as coisas em português aqui, ó. Brasil é opcional, e Babel. Para que, que serve isso? Por exemplo, para o comando today, que eu falei agora há pouco. Ó. Se eu coloco o comando sem esse Brasil Babel, ele vai aparecer em inglês. Agora, se eu coloco com o Brasil Babel, e aí a gente compila, ele já aparece aqui, ó, 25 de setembro de 2020. Já aparece bonitinho em português, tá? Aí se tiver duvidando de mim, vou deixar como comentário lá. Ó, e vou compilar de novo. September 25. 2020, 20, é 2020, né? Eu acho. Eu imagino que sim. Aí você tem lá o pacotinho em português, transformador em português. E uma outra coisa muito importante também, quando a gente tá falando em normas da BNT, é, você tem que ter as margens corretas, né? Então, assim, ó. L, margem. A margem, L é a esquerda, né? Left. Margem tem que ser 3 centímetros. Olha como parece uma com a outra. Ó. T de top, margem. É 3 centímetros também. R de right margem, é igual a 2 centímetros. E B de bottom margem, é igual a 2 centímetros também. E do que, que eu estou falando aqui? Eu estou falando das margens. E o pacote para isso é Geometry, não é margem. A gente falou várias margens aqui, mas o nome do pacote é Geometry, tá? E aí, quando a gente utiliza isso, vão se lembrando como é que ficam os exemplos anteriores, tá? Que eu não vou ficar fazendo aquilo que eu fiz lá com a. Para mostrar a diferença de, de espaçamento. Espero só que vocês lembrem como é que estava agora há pouco. Eu olho agora, ó. 2 centímetros aqui. Já está mais parecido né, com o que a gente quer. Que aconteça. Deixa eu copiar um pouco mais de texto de exemplo aqui. Vou copiar mais um pouquinho só. Eu já olho os comentários aqui, tá, gente? Só para preencher até o final e vocês verem que ali, ó tá parecido, né? 3 centímetros em cima, três à esquerda, dois à direita, dois abaixo. Beleza? Dry Sakonis falou o seguinte, estou usando LaTeX para escrever minha dissertação, estou usando muitas imagens, muitas mesmo, imagens importadas em formato JPEG. Tem alguma dica para compilar mais rápido? Organização. A gente vai ver como fazer também. Se você organiza como é que estão as imagens, você pode ir fazendo por partes o seu trabalho. Eu quero mostrar para vocês também como fazer isso. A gente vai ver ainda hoje. Já mostro, tá? Vou só terminar aqui de colocar os pacotes. Inclusive, pacote para colocar imagem. Para a gente colocar a imagem no arquivo aqui, você precisa de um comando. Esse comando se chama Include Graphics. Já vou fazer isso agora que a gente falou de imagem, ó. Include graphics. E aqui, dentro do Include Graphics, você tem um campo opcional que você vai dizer qual que é o tamanho dessa imagem. E aqui do lado direito, o endereço, onde é que ela está, tá? Comandinho para a largura da imagem é width. Não sei se é a pronúncia é essa, mas vamos lá. 5 centímetros de width. E aqui eu tenho que colocar o endereço dessa imagem. E aqui vem uma parte muito interessante, que é assim, ó. O que, que é o endereço da imagem? É onde o arquivo está salvo. O arquivo está salvo lá em fc né? Lá em vídeos e tal. fc E ele é o arquivo barro.fc.tech. Então, se não existir nenhuma imagem nessa pasta, eu vou voltar lá na pastinha que está salvo. Ó. Nosso arquivo está salvo aqui, ó. É um FC Tech. Ele está com, com esse símbolo aqui, eu não sei porquê. Não era para estar, tá, era para estar tá com o make, é, Tech Maker. Mas tudo bem, é porque a gente instalou o Technic Center ele toma conta das coisas. E aí fica salvo isso aqui automaticamente. Ó. Tudo isso aqui faz parte para fazer rodar o arquivo do Tech. Esses arquivos todos que eu selecionei fazem parte, tá? E aí eu quero colocar, por exemplo, essa imagem aqui. Ela já está na pasta do meu arquivo. Então, se eu simplesmente rodo o nome dessa imagem agora, que é surpresa, vai aparecer lá, tá? Então, imagem. Como já está na pasta, eu só escrevo aqui, ó, surpresa. Se a gente quiser definir que é um PNG, você pode colocar ponto .png, por exemplo. Mas você pode só deixar o nome do arquivo assim que também roda. Mas para ele rodar, eu vou mostrar para vocês que primeiramente não dá certo, dá erro aqui, ó, linha 12. Por quê? Não definimos o pacote ainda do Include Graphics. Tá? Para a gente colocar esse pacote para fazer ele funcionar, você tem que chamar ele lá antes do Begin Document, você tem que escrever assim, ó. É graphic, graphic X. Tá? Que é para incluir gráficos do seu arquivo. Aí se você tem esse pacote aqui funcionando, Graphic X, quando você roda. Aí sim dá tudo certo. Ó. Tá lá a imagem. Tá pequenininha. Deixa eu deixar ela maior um pouco. Tá 5 centímetros. Vou colocar ela como 10 centímetros. Salvei. Tá dando para ver aí, gente? Tô recebendo mensagem que a tela tá meio borrada. Qualquer problema, vocês avisem no chat, por favor. Bom, aí é o seguinte, vou deixar 10 centímetros aqui, de largura, e vamos lá compilar. Beleza? Imagem feita, especialmente para vocês. Não procurem por LaTeX no Google Imagens. Ou procurem também, vocês sabem. Só que, como o LaTeX ainda não é muito difundido, vocês vão encontrar outros resultados, incluindo tintas aí. Enfim, assim que você adiciona uma imagem ali no seu arquivo, tá? E aí é o seguinte: se você quer deixar o seu arquivo mais organizado, essa é uma sugestão aqui, ó. Você vai lá nessa pasta e você vai criar, na pasta onde está o seu arquivo do TEC, e você vai criar uma nova pasta, tá? Botão direito, novo, pasta. E aí, essa pasta eu gosto de chamar de IMG. E aí você vai colocar tudo quanto for imagem que você for usar ali dentro dessa pasta. Agora a surpresa está lá dentro do IMG. Se eu tentar rodar o arquivo, não vai rodar, não vai aparecer a imagem, aliás, porque ela está em uma pasta agora. Então, ó, apareceu até o erro aqui embaixo. O que, que a gente tem que colocar? O endereço dessa imagem, tá? Onde é que ela tá, Está dentro de uma pasta chamada IMG/barra surpresa, o nome do arquivo é surpresa. Aí volta a carregar de novo, tá? Então, minha sugestão é assim, ó, Vai por organização para compilar o arquivo e ficar legal, você pode, por exemplo, escrever um capítulo dele, e aí você inclui esse capítulo e trabalha só com esse capítulo. E aí você trabalha só com o próximo capítulo, por partes, assim. E aí, na hora de juntar, você pode juntar tudo de uma vez só com um comando chamado input, tá? Como assim, um comando chamado input? Já mostro. Vou só colocar mais uns pacotes aqui, que eles são bastante utilizados, tá? Que é o XColor, AMS Math, que é quando a gente vai escrever em matemática. Virgula, AMS Fonts AMS Sim Tudo isso são pacotinhos pra gente usar matemática, tá? Tic Z X Beleza? Todos esses Opa, XColor já tinha colocado Tic Z é um mundo à parte Eu não sei, que alguém comentou aqui agora há pouco Que tá parecendo um universo à parte, né? Mas esse Tic Z dentro do LaTeX é um outro universo à parte, tá? Então assim ó um trabalho enorme para colocar imagens, tá? Lembra desse comandinho, ou deixa ele meio salvo no, no início do arquivo depois. Vamos ver se eu deixo esse texto de exemplo aqui copiado e colado em algum lugar na descrição. Deem sempre uma conferida na descrição desse vídeo, tá? Porque se tiver alguma coisa para ser colocada, ela vai estar tá lá. E aí é o seguinte: você tem esse barra Include Graphics, está inserindo ali. Pode colocar esses, esses vários. Pacotinhos ali em cima, deixa eu escrever mais um outro aqui que é importante também. Se você quiser colocar links na internet, é o hiperref, é uma hiperreferência. E. Sim, eu estou é, conferindo professor, aqui. Professor, o senhor me ouve? Oi. Sim. Vamos sentar só é, para o compartilhamento da tela e compartilhar novamente? Realmente está borrado aqui para nós. Tudo bem. O se que será que houve? Tá borrado? Faz tempo ou não? Não, eu visualizei agora há pouco, mas o pessoal aqui confirmou. Está em baixa resolução, Luan. Vamos, vamos tentar novamente o compartilhamento, tá? Deixa eu, deixa eu, deixa eu ver uma coisa antes aqui, se tem alguma coisa a ver, Opa, talvez com a câmera. Vê, vê se melhorou, fazendo favor, gente. Está todo mundo aqui ainda? Boa noite. Sim, está borrada. Ah, que bom que vocês me avisaram. A Luana que me avisou. Obrigado, Luana. Me avisou no, no WhatsApp. Fantástico, pergunta respondida. Estou aproveitando para ver os comentários aqui. Cristiane, que bom que foi respondida a pergunta. Tem alguma dica para compilar mais rápido? Ah, tá. É sobre isso que eu estou falando agora no momento. Tá. Vamos ver se deu certo. E agora? Vamos, vamos seguindo, né? Se tiver borrado aí, vocês avisam, tá, gente? Na verdade, era transmissão de tela. Sim, sim. Muito provavelmente era isso mesmo. E aí, melhorou? Eu, eu vou vendo aqui no chat se melhorou ou não Eu vou continuar falando, tá? Esses pacotes todos aqui, não se preocupem em decorar nada, eu falei isso antes, repito, não se preocupem em decorar. Todo esse código aqui, basta copiar e colar que vai funcionar também para você depois, tá? Se preocupa em entender como é que funciona a estrutura. A parte principal até o momento é essa, ó, você tem um begin document e você tem um end document e você tem que escrever dentro disso para fazer funcionar. Basicamente é isso, tá? Bom, a gente colocou a imagem dentro de uma pasta para ficar mais organizado e, da mesma forma que a gente pode colocar a imagem dentro de uma pasta, a gente pode colocar também outras coisas, como, por exemplo, arquivo, tá? Vou colocar mais um pouquinho de pacote, só para ficar completo aqui. É o pacote chamado comment e o blind text, certo? Esse blind text que é o que eu estava procurando. Não consegui encontrar ele antes. Ele faz isso. Olha que bonito. Ó. O blind com blind text. Você coloca aqui que você quer um blind. Blind e coloca a quantidade de parágrafos. Travou. Não trave, por favor. Bom, vou aproveitar aqui para ver se a tela está borrada ainda. Espero que não esteja. Meio desfocada, mas dá para entender. Blind Text. Aqui é o que eu queria mostrar, ó. Se você coloca o Blind Text, você consegue ver a estrutura. Como é que fica, ó. Ele escreve um texto para você. No caso, eu coloquei blind text, coloquei três. Se você coloca quatro, ele vai colocar muito mais texto. Se você coloca cinco, ele vai colocar bem mais. É um texto qualquer aqui, escrito aleatoriamente pelo próprio LaTeX. Aí você não precisa ficar copiando e colando aquele texto do é um jeito que eu fiz. Beleza? Mas vamos supor assim, ó. você tem lá o seu primeiro texto sendo habilitado. Aí você quer, exatamente, você quer só o primeiro capítulo. Você está lá no section, a gente separa numa tag assim, né? a gente escreve section, Deixa eu colocar aqui para ficar mais fácil de ler. Aí você está falando sobre a sua introdução, introdução, o título da introdução. Aí tem pouca coisa escrita lá, vamos supor que é isso, basicamente, que você escreveu na sua introdução. Ó, vou compilar para vocês verem como é que fica quando a gente coloca um barra section ali. Barra section, ele vai fazer o seu título automaticamente para você. Está vendo ali? Ó? Inclusive, ele enumera automaticamente para você. Vai colocar esse 1, um, introdução. E aí a imagem, e aí é aí o seu textinho. Tá? Então, lembre-se disso. Nosso capítulo 1 um é a introdução. Aí, ao invés de simplesmente continuar escrevendo um monte de coisa aqui, você vai para o próximo capítulo é, e você vai começar a escrever seu desenvolvimento. Ah, vamos supor que já começou o desenvolvimento ali. É só um exemplo. É, esse é o segundo texto. É o segundo texto. Seu texto vai começar assim, depois vai ter um pouquinho mais de blind text. Vai ter aqueles textos aleatórios lá aparecendo. Tá? E aí você tem isso aqui aparecendo como seu arquivo final, no momento. Olha que bonito. Lá do lado esquerdo já fica: ó, introdução. Ele vai deixando ajustadinho para você o PDF, se você estiver usando o Acrobat, Acrobat Reader ali. Tá? Então você tem lá a sua introdução, aí vem o capítulo 2, desenvolvimento. Ó, esse é o segundo texto, e aí começa o texto só para preencher espaço vazio aqui. Beleza. Agora, como coloco isso em capítulos separados? Você vai fazer da seguinte forma: existe um comando aqui, para não ficar um monte de código tudo junto, existe um comando chamado input. Que você pode colocar só o capítulo que você está interessado. Vamos supor que no capítulo 1 tem bastante imagem, no 2 também, né, que é o seu caso lá. Você pode fazer assim, ó. Eu vou recortar esse capítulo aqui, essa seção ó, toda. Vou recortar isso. E aí, vou lá em cima clicar em arquivo novo. E colo isso. Colo apenas isso. Tá? Não coloco a parte de cima, de begin document, de end document, nada daquilo, document class, nada daquilo. Só a parte do código que tem a ver com o seu capítulo 1, por exemplo. Aí você vai fazer o seguinte: você vai lá em arquivo, salvar como, e aí você vai lá na sua pasta, onde está o arquivo principal, e escreve assim: cap1, e salva o seu arquivo como cap1. Beleza, então isso aqui está salvo como Cap 1. Aqui no TechMaker você tem essa organização aqui de cima, tá vendo? Ó? Se você clicar nessa setinha, ó, você tem como abrir o FC, que é o arquivo principal, e você tem como ir no Cap 1. Eu vou lá no FC, mais uma vez, voltamos no documento que estava aberto agora há pouco, e lá no início eu vou colocar assim, ó, barra input. E aí eu vou escrever da mesma forma que a gente adicionou a nossa figura. Você pode escrever também, ó, Cap 1, salvar isso daqui e compilar. Beleza? Eu vou deixar por enquanto isso aqui inexistente, vou não escrever. Salvei, vou rodar, só para mostrar para você que começa já no outro capítulo. Qual que é o problema também em relação a isso? Tem que prestar uma atenção em relação a isso. Não é bem um problema, é só uma observação. Se você Sumiu com o primeiro capítulo, reordenou, etc. Ele refaz essa numeração automática. E isso é fabuloso para quem está construindo seu artigo, ou para quem está construindo sua dissertação, porque você não precisa ficar enumerando tudo de novo. Se você trocar alguma coisa de ordem, isso já é reenumerado pelo próprio LaTeX. Ó, tanto que aqui passou a ser um agora. Mas esse é o segundo texto, ó, esse é o desenvolvimento. Já começou lá no desenvolvimento. Ele só enumerou aqui porque a gente deletou o que estava antes, né? E aí é o seguinte, como é que eu coloco separadamente? Eu posso colocar assim, ó, barra input, capítulo 1. tá? Esse aqui, por exemplo, eu posso pegar o que é o capítulo 2, ó, recortar isso, vou lá, arquivo, novo, colo. Esse aqui é o capítulo 2. Eu, no seu lugar também, colocaria assim, ó. Colocaria observação, capítulo 2. Eu salvaria como um comentário lá em cima, com a porcentagem lá no início, para a gente se organizar depois. Aí eu vou salvar, e ao invés de salvar como capítulo 1, eu só vou colocar aqui, ó, cap2. Salvei. Olha só que bonitinho que organizado. Você agora pode ir lá no seu UFC, e na hora de rodar, você roda só o arquivo que você está interessado. Só as imagens que você está interessado em rodar. Por exemplo, eu estou interessado em rodar só o capítulo 1. Então, dentro desse Begin Document e do End Document, eu vou colocar esse barra input aqui. Beleza? Quando a gente compilar, olha só que legal. Fica só o capítulo 1. Um. Não tem mais nada além disso. Ó. Não tem nem barra de rolagem aqui. Deixa eu deixar no modo de leitura aqui. Tá bom? Tem a introdução, tem a imagenzinha do gato. Acabou. Só o capítulo 1. Um. Não tem o... Esse é o segundo texto. Isso você pode expandir, lógico. A ideia aqui é muito inicial, né? Você está falando só do início, mas dá para fazer muita coisa legal aqui. Aí é o seguinte, ó. sabendo disso. Preciso colocar toda essa introdução aqui no início do meu arquivo? Fica até meio poluído, né? Não precisa. Você pode recortar isso. Inclusive, eu faço isso para me organizar. E você vai lá, cria um novo arquivo, cola, salva como. O nome que você quiser, na verdade. Mas eu vou salvar aqui como pack, de pacotes, né? Só vou salvar como pack. E aí a gente volta lá nessa setinha aqui de cima. Todos os arquivos estão abertos, tá? A gente pode trocar para o capítulo 2, para o capítulo 1, um, uma hora que a gente quiser. Eu vou voltar lá no principal, que é o FC, e lá antes do begin document, eu vou colocar um input, é o pack, ou seja, eu estou chamando todos aqueles pacotes para cá, ó, porque aí não fica bagunçado o código, o código fica bonitinho. Ele tem que simplesmente estar antes do begin. Se eu rodar esse arquivo, ele vai ficar aqui, ó, capítulo 1, um, tá? Vou teclar F1 aqui. E abrir o arquivo principal. Olha lá, ó. Temos aqui introdução. está funcionando, ó, A margem direita está funcionando. A margem de baixo está funcionando. E aí, imagina só que bonito isso, porque aí você pode construir todos os seus, cap seus capítulos de forma separada, compilar todas as suas imagens de forma separada, né? E na hora que você tiver com seus 10 capítulos prontos, não sei quantos capítulos vocês fazem, você simplesmente cola aqui, ó. Capítulo 1, um, capítulo 2, capítulo 3, 4, 5, 6, roda. E aí já está funcionando por completo, tá? Com esse código, com esses arquivos aqui, ó. Esse UFC, que é o arquivozinho principal. Essas linhas de código aqui. Quanto que foi, ó? Uma, duas, três, quatro, cinco linhas de código aqui. E com esse pack, que eu vou disponibilizar para vocês de alguma forma. Depois o Edwander fala para a gente como, com isso aqui, se você copiar e colar, você já tem o seu arquivo tech funcionando, entendeu? Instalado na sua máquina. E aí é o seguinte. Ah, eu não quero instalar, eu achei complicado para instalar, não entendi o vídeo. Não tem problema também se você não quiser instalar, tá? É que para esse evento em particular, a gente focou no offline, para depois ficar disponível para vocês aqui. Mas existe esse outro aqui que se chama Overleaf, ó. Deixa eu tirar um pouquinho de zoom. Esse, esse daqui, ó, se chama Overleaf. Acho que vocês estão vendo bem na parte de baixo. Se eu der dois cliques nele, é um lugar na internet que ele já vem para você um arquivo principal. Se você nunca entrou no Overleaf na vida, o que, que ele vai pedir para você? Eu vou sair aqui, ó, vou sair da minha conta. Ele vai pedir para você entrar, você pode entrar com a sua conta do Google, por exemplo. Digitou seu e-mail, seu password, você já está dentro. Eu vou digitar o meu aqui no caso, fernando.cafemático. Digitei a senha. Olha só a facilidade. Ó. Vou clicar em criar um novo projeto. Projeto em branco. Dou o um nome para o meu projeto. UFC. Exclamação. Criar. Se você não quiser instalar nada, tá? Tá criado o seu arquivo de, de latex. Você já consegue começar a escrever daqui. ó. Aí o que, que você faz? Apaga essa parte aqui por enquanto, que não interessa. né? Onde fica o título e por enquanto não vai ser desse jeito que você vai fazer no final das contas. Apagou isso aqui você já pode começar daqui, ó, do Begin Document. Tá? Mesma coisa aqui no outro. A diferença é só que ao invés de teclar F1, aqui você vai teclar Ctrl Enter, ou então clicar nesse botãozinho de recompilar. Tá? Eu tenho um... Não sei como é que a gente está de tempo, de Vander. Só comentando, eu tenho um... uma playlist no YouTube, chama Cafemática, o meu canal, onde eu explico como que utiliza esse aqui. Aí eu foco só em como utilizar o código do LaTeX ali, passo a passo, desde o início... Tranquilo, tá? Eu acredito que todos vocês têm potencial para conseguir fazer tranquilamente isso. 15 minutos, professor. Ah, tá ótimo. Aí são para as perguntas, né? Não, a gente pode seguir. Ah, tá certo. Beleza. Bom, aí é o seguinte: mais algumas coisas sobre como fazer no LaTeX ali. Você tem. Eu tenho o nosso primeiro texto escrito. Deixa eu ir para o arquivo principal de novo. Existem algumas características que costumam acontecer em, em diversas dissertações, independente do que você está fazendo, são, por exemplo, tabela. Ou algumas questões de matemática, quando envolve matemática, que são as matrizes. E elas funcionam de forma bastante semelhante, tá? Vou escrever para vocês aqui um exemplo de tabela. Parece complicado depois que está escrito, mas não é na verdade. A tabela, ela também funciona como um begin, tá? Ela é um begin tabular. Estou escrevendo aqui barra begin tabular, tecla tab, ele vai completar para mim o código, né? Tudo que ter, começa termina barra begin barra end. E aí ele funciona de uma forma muito interessante aqui, porque você pode dizer já nessa parte depois do tabular se esse alinhamento vai ser central, se ele vai ser à esquerda, se ele vai ser à direita. Eu vou colocar, por exemplo, um C aqui. Estou criando uma tabela com uma só coluna. Eu posso criar com duas, com três, com quatro, tá? Esse caso aqui são quatro colunas. E eu vou fazer o seguinte, ó. Lá no início dessa tabela, eu vou escrever nome. Para separar uma coluna da outra, eu coloco esse dígito aqui, ó. É o E comercial, né? Nome, telefone. Endereço e é, link. Vamos supor que alguém que tem algum contato para alguma coisa. Tá? Já criei uma tabelinha com quatro colunas e uma linha. Aí vamos supor que eu quero colocar já os dados de uma pessoa. Nome: Fernando. Aí a letra E para separar. Estou escrevendo minha segunda linha aqui. Telefone 67 999 Ah que eu coloco de verdade. Vou só clicar tab antes desse e comercial para a gente ter ele alinhado, só para questão visual mesmo. Não precisaria fazer isso para o LaTeX, tá? Aí eu vou colocar, deixar mais um e aqui, vou colocar outra opção: endereço Anastácio e link, vou colocar cafemática só. E aí é o seguinte o LaTeX você precisa dizer que você pulou linha, tá? Isso funciona tanto aqui na tabela, que você tem que colocar um barra barra quando você pula a linha, precisa desse barra barra necessariamente aqui. E quando você pula a linha no seu texto, tá? Eu coloquei exemplo de tabela, olhe abaixo. Tá vendo que eu coloquei em linhas separadas aqui, ó, linha 6 e linha 7? Tem alguns detalhes que eu, eu acabei pulando aqui do início, mas não tem problema, a gente tá em tempo de corrigir, ó. Embaixo tem a nossa tabela, o exemplo da tabela, já meio formatadinha ali, ó. E em cima que eu queria chamar a atenção de vocês, ó, exemplo de tabela. Olha abaixo. Tá vendo que tá na mesma linha? Ó, a gente colocou em linhas separadas. Aqui tá na linha 6, e na linha 7, e lá tá na mesma linha. Por que que isso acontece? Porque o LaTeX não entende o seu enter dessa forma, da mesma forma que o Word. Você vai escrever nessa linguagem aqui com um espaço em branco. Isso aqui conta como enter, ó. A linha 7 estando em branco, ele vai entender como, ó, pulei de linha. Tecla F1 para vocês verem a diferença. Fechar aqui primeiro. Tem que fechar o PDF primeiro antes de abrir de novo, tá? Senão vai ficar dando erro. Agora pulou linha, ó. Deixei uma linha em branco. Essa linha é entendida como pular linha. Exemplo de tabela, olha abaixo. Beleza? Lembra disso. Quando for pular de um parágrafo para o outro, lembra de teclar esse Enter. E tem outras formas também de pular linha aqui um desses, um desses formatos aí é colocar barra barra. E é assim que a gente vai fazer aqui quando for tabela, tá? Bom, como vocês viram lá, já tá funcionando essa tabela. Ah, mas eu quero colocar barras verticais para separar a minha coluna, uma coluna da outra. Coloco as barras verticais aqui. Beleza? E aí quando a gente for compilar, já tá lá. Já tá com as barrinhas verticais. Certo? Eu quero colocar barras na horizontal também, de acordo com a BNT. Bom, de acordo com a BNT, a gente tem linha horizontal, esse aid line, tá? É o comandinho para colocar uma linha horizontal aqui na tabela. Eu vou colocar aqui depois desse barra barra mais uma aid line, depois desse último mais uma aid line, tá? Posso colocar um embaixo do outro para ficar bonitinho aqui também. Deixar de que estava. E aí você já tem as barrinhas. Ah, faltou pular linha aqui. Aí, no caso, quando eu quero colocar uma barra embaixo da última linha, tem que colocar que você pulou para a linha de baixo, tá? Que aí ele entende como existente mais uma linha ali. Beleza? Ó a tabelinha lá. Praticamente pronta. Muitas vezes a pessoa quer centralizar essa tabela ou quer centralizar o seu texto. Como é que faz para centralizar no LaTeX, ó? Já tem muita coisa escrita aqui também, né? Imagina que você fez uma tabela com 20 linhas. Se você não quiser ficar vendo todo esse texto aparecendo, você pode clicar sempre nesse menos laranja aqui, ó, que ele reduz para uma linha só. Mas aí ele mantém a contagem, tá vendo o lado esquerdo? Ó? Linha 6, 7, 8, 12. Se tivesse escrito várias linhas aqui, todas essas linhas seriam omitidas, mas elas continuariam existindo. Quando você clica no mais, elas ainda estão lá. Tudo isso para questão de organização textual é fantástico. Certo, mas aí eu estava falando de você centralizar isso, né? Como é que faz para centralizar? Tudo aqui também é alinhamento que a gente fala. Um ambiente dentro do outro ambiente faz as coisas funcionarem. Como assim? ó, Eu vou começar um begin center. E esse end center que o programa já escreveu para gente, eu vou pegar ele, que está na linha 10, recortar, e lá para a linha. Opa! Não pode ser depois do, do document. Vai ser depois que termina a tabela Depois do barra end tabular Eu vou lá e coloco o end center Então o que está que acontecendo Ó, Esse barra begin center Ele está grandão, esse laranja, está vendo Ó, Termina aqui, enquanto esse outro tabular Ele termina antes, ou seja O tabular está alinhado Ao center, significa em outras palavras Que a tabela Ela está dentro de uma centralização Se a tabela está dentro da centralização Significa que ela vai ficar no centro Quando a gente compila aqui ela vai ficar no centro do jeito que está aparecendo aqui no PDF, tá? E aí, se você colocasse textos fora da tabela e tal, alguma outra informação, também ficaria centralizado ali da mesma forma, tá? Por exemplo, eu quero dar dois enters aqui, ó, vou pular para a próxima linha e escrever fonte criada criado pelo autor criado pelo autor centralizado então tá antes do end center isso ou seja vai continuar centralizado ali fonte criado pelo autor ok ah mas esse fonte tem que, teria que ter um, um negrito aqui como é que faz a, o negrito as coisas básicas né é, não quero só explicar como é que faz esses comandos para não ficar algo muito Tipo assim, como se só, só tivesse isso, sabe, para fazer. Porque são tantas coisas que dá para fazer. Ao invés disso, eu vou fazer isso aqui, ó. O comando é textbf, tá? Para você colocar em negrito. Mas eu quero fazer isso aqui, ó. LaTeX. Passo. Negrito. Qualquer dúvida que você tiver, você pode ir lá no Café Mática, que vai ter vários vídeos explicando. Mas você também pode ir no Google aqui. Escreve LaTeX antes. LaTeX. LaTeX. Later. Tam, tem Várias pronúncias aí. É, eu chamo de LaTeX, tá? Você vai lá no, no Google e pesquisa, ó. Negrito, LaTeX. Você vai encontrar o, o comando, ó, o TextBF aparecendo aqui, ó. Você pode colocar barra TextBF, barra BF Series. Tem vários comandinhos que funcionam também, tá? Para você colocar em itálico, você pode usar o ENF, que significa enfatizar, né? Vou colocar o criado pelo autor como ENF, ó. Posso colocar barra enf, que é o comando, e dentro dessas chaves aqui, ó, o que, que vai ser enf? O que está sendo enfatizado ali? Eu só quero que aquela parte ali fique em itálico, criado pelo autor. Então, aquela parte vai estar tá dentro do comandinho barra enf. Esse fonte eu quero colocar barra textbf, eu quero colocar ele em negrito. Então, ele vai ficar assim. É ele que vai ficar desse jeito aqui. certo, Olha lá, fonte está em negrito, criado pelo autor está em itálico. Tem como mesclar os dois? Tem. Da mesma forma que a gente mescla ambientes, tá? Esse tipo aqui de comando ele é um comando direto. A gente chama ele de comando direto. Barra enf é o comandinho ali para enfatizar e o que vai ser enfatizado é o que está lá dentro. Agora, esse daqui que tem um begin, que tem um end, que tem um início, que tem um fim, a gente chama de ambiente, tá? E aí eu quero misturar os dois. Eu quero colocar alguma outra coisa aqui dentro. Por exemplo, eu quero colocar underline em autor. Underline, abriu parênteses, fechou parênteses, tá? Tem que fechar o parênteses, lembra disso. Tudo que abriu, fecha. Bom, o que significa isso? Que o autor, ele tá dentro do underline, né? Vai ter um risco embaixo dele e vai ter... Ele também vai estar em itálico simultaneamente. Clicar F1 ali. Beleza? Ele está em itálico, ele também está dentro do underline. E ele também está centralizado. Está dentro de um ambiente, está dentro de um comando. Então, é assim que o LaTeX funciona, tá? por alinhamento. E existem outras coisas, diversas coisas interessantes. O Edvander me interrompe quando acabar o tempo, porque eu vou falar para sempre aqui. É, como mudar cores? Cinco minutos. Beleza. Como mudar cores de texto. Obrigado, Edvander. É, Mudando por comandos hexadecimais. Mudando por comandos hexadecimais. Vou só deixar isso aqui como uma chamadinha ali. E pensa assim, ó. Se eu quero um texto azul, vermelho, lá no meio do meu texto, por algum motivo eu vou usar isso. Azul, vermelho, verde, qualquer outra cor. Existe um comandinho aqui que é o barra color, tá? barra color, ele diz pra gente que cor que você vai usar, ele funciona assim, ó. Esse é um tipo de comando um pouco diferente, ele é como se fosse um ambiente, mas ele é escrito de uma outra forma. Você vai colocar dentro dessas chaves aqui o que que você quer que seja de uma determinada cor. E aqui como primeiro comando dentro dessa chave, você vai colocar o nome dessa cor. Então existem algumas cores que estão pré-definidas, como por exemplo, blue eu vou colocar o mesmo comandinho, color red. E aqui eu vou colocar mais um comandinho. Color green. Como já tem lá em cima o pacote de cores, né, o X Color, a gente pode simplesmente colocar essas cores dentro desses comandinhos que já estão pré-definidos e existe uma outra possibilidade também que é a gente criar nossas próprias cores isso também é legal beleza estou vendo aqui na se tiver perguntas tá podem podem ir fazendo perguntas é... eu vou ensinar a criar uma nova cor como que funciona esse sistema aqui rapidinho também tem a ver com LaTeX e tem a ver com código barra uhum. define color é um comandinho que você tem que fazer antes do begin document, tá? Tudo que você coloca aqui em cima faz parte do preâmbulo, que a gente fala. Tudo que tá para cima do begin document tá no preâmbulo. Se você colocar esse mesmo comando aqui para baixo, vai dar problema. Então, coloque no preâmbulo esse comando define color, e aí você tá definindo uma cor nova. E você vai dar um nome para essa cor. Eu vou chamar essa cor de resposta, tá? Já mostro aonde é que eu uso também. Você vai dizer qual que é o tipo dessa cor. Eu vou chamar ela de HTML. Tá? Existe um outro tipo que é o CY. Eu esqueci agora, desculpa. Mas o tipo que a gente vai usar aqui é o HTML sempre. E aí você vai dizer que cor que é essa, tá? E como é que funciona o sistema de cores aqui? Ele funciona com hexadecimal que a gente fala, em forma de pares. O que, que é isso? Eu vou colocar um exemplo aqui para vocês. Ó. Você tem RGB, red, green e blue. Então, o primeiro par de cores é o red. O segundo é o green. O terceiro é o blue. Ou seja, o que significa isso? Que isso daqui, esse, o que eu colocar de número aqui, vai determinar o quanto vai ter de vermelho nessa cor. E o mínimo possível é o zero, e o máximo possível é a letra F, porque é um sistema hexadecimal. Então, funciona assim a contagem: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí depois do 9, não é o 10. Depois do 9 é A, B, C, D, E, F. O F é o valorzinho máximo, tá? Aí depois que você chegar no F, igual quando chega no, no 9, né? Que você, quando você vai para o 10, você tem que colocar zero na unidade. E aí a dezena passa a ter um valor a mais. Vai acontecer também no hexadecimal. Você vai chegar no F, aí o próximo você vai zerar o que está na unidade. E colocar uma unidade do outro lado. Ou seja, aí que vai para o 10. Que a gente conhece como 10, né? E assim vai: 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 16, 17, 18, 19, aí o próximo é 1A, 1B, 1C e assim por diante. O que, que eu tô explicando isso? Porque vai ficar gravado, depois vai ficar tranquilo de entender essa parte também. E aí eu tô misturando aqui a cor vermelha com a cor né, que tá no primeiro par red, e a última cor blue. Então, misturando vermelho com azul, a gente tem a cor rosa. Eu quero colocar a resposta nessa cor rosa. Então, quando a gente colocar aqui uma pergunta, vou colocar aqui embaixo, tá? É, questão, questão de matemática. Colocar lá uma questão de matemática é, para a pessoa resolver. Aí, aqui embaixo você quer dizer que, como que é a resposta? Como que é o passo a passo? Começamos essa questão afirmando que. E aí tem a resposta lá acontecendo. Mas você quer que essa resposta fique destacada de outra cor? Mesmo tipo de comando que a gente estava usando antes, tá? Ela vai ficar dentro de um ambiente, ó. Dentro de um. dessas chaves aí. Eu vou colocar a barra color. E na no nome da cor, agora nós criamos uma nova cor, tá? O nome dessa cor é resposta. Então eu vou colocar essa nova cor que a gente definiu. Tá aqui. Vou colocar resposta. E aí, tudo que tiver aqui dentro vai ficar naquele formatinho de cor. Vamos lá, compilar. Olha que legal. Então, obtivemos a cor desejada ali. Tá? Obtivemos a cor rosa. Ah, eu quero usar outra, eu quero trocar. Mudei de ideia. Todas as respostas, eu não quero mais que fique dessa cor. Eu vamos supor que você escreveu 20 respostas de questões e aí você precisa editar e. Imagina a situação, você é professor, professora, você quer editar o um negócio e está em cima da hora. Beleza, não tem problema. Tem 20 questões, você não vai precisar selecionar aquilo, trocar de cor, selecionar outra, troca de cor, seleciona outra, troca de cor. Você pode vir lá em cima e falar, não, eu prefiro que seja um verde meio escuro. Vai ser zero para vermelho, vai ser zero para o azul, e na parte do verde, eu quero deixar um 8, por exemplo. 80, aliás. Quero que fique assim. Vai ficar um verde meio escuro, mas não tão escuro assim. E aí, todas as 20 questões que você colocou, elas vão trocar de cor. De uma vez só. Em várias páginas. Tá? Então, tudo aquilo que você cria por comando no LaTeX, você consegue alterar de uma vez só, independente da quantidade de páginas. Isso é muito bonito. Isso daria um trabalho desgramado. Se fosse no em qualquer outro arquivo que não funciona desse jeito, né, com essa linguagem de código assim. Então o código ele é complicado para você entender como funciona. É, não é, não é um negócio simples. Eu não estou aqui falando que LaTeX é tranquilo de entender. Não estou. Estou falando assim. É tranquilo de você começar e depois que você entende é muito útil para muitas coisas. Da mesma forma que você define uma cor aqui, você define outros comandos que podem ser úteis, sabe? Por exemplo, eu uso um comando sempre em prova sobre escolher qual das questões está certa. É, questõezinhas de certo e errado, por exemplo, isso é muito válido, sabe? Quer ver uma outra coisa legal? Você tem, por exemplo, uma questão de matemática de múltipla escolha. qual dessas questões não, vou colocar um exemplo de questão um exemplo de questão aí você quer colocar selecione a alternativa correta selecione a alternativa correta aí toda vez você não vai precisar ficar colocando A, B, C, D você pode fazer assim, ó. eu quero criar um comandinho chamado opt o opt ele vai ser composto por cinco campos um, dois, três, quatro, cinco vocês não estão vendo isso, né? Desculpa. Eu quero criar um comandinho, dá para ver lá na lupa em cima, ó, esse opt, tem cinco alternativas. Primeira alternativa. Aí eu vou colocar isso aqui, vou copiar e colar. Segunda, terceira, quarta, quinta. Vou escrever isso. É toque mesmo. Terceira. Terceira com cedilha. Meu Deus. Quarta. Quinta alternativa. Beleza? Você tem essas cinco alternativas, mas você não sabe ainda qual que é o formatinho que você quer que essa questão fique. E aí você pode fazer isso, ó. Eu quero fazer assim, ó. Eu quero definir um novo comando. Então eu vou lá na, antes do início do documento e falo assim, ó. New command. Eu quero um novo comando. Como que é o nome desse comando? Opt. Aí é o seguinte, ó. Eu quero um opcional aqui. Esse opcional vai ser cinco. O que, que significa 5? Que eu quero cinco campos que eu possa chamar eles no meio do meu comando. Isso aqui já é um pouquinho mais avançado, mas não tão avançado assim. Tá? Novo comando, dei o nome para ele, falei que ele tem cinco campos. O que, que eu quero que aconteça? Eu quero que mostre a letrinha A, faça um parênteses, vou escrever aqui embaixo, fica melhor de enxergar, eu acho. Depois a gente junta tudo numa mesma linha. Eu quero que esse comando funcione assim, ó, vai ser a letrinha A, aí eu quero que apareça. A primeira opção. Esse hashtag 1, um, ele vai ser substituído pelo quê? Pelo que você escrever aqui dentro. Ó. Primeira alternativa, por exemplo. Tá? Aí você tem a alternativa B. Eu quero que apareça a segunda alternativa. Alternativa C, eu quero que apareça a terceira. A D, eu quero que apareça a quarta. A E, eu quero que apareça a quinta. Tá? Depois finaliza. Eu quero pular linha aqui, aqui, aqui e aqui. tá? Vai aparecer na sequência. A... B, C, T e A pessoa escolher. Bom, eu posso deixar isso assim ou eu posso deixar tudo numa mesma linha. Nunca eu deixei assim. Vamos, vamos ver se funciona deixar assim? Ó, Criei esse novo comando, esse opt aqui. Normalmente eu deixo tudo, tudo grudado, tudo próximo. É. Não pode, não. Tem que ser tudo na mesma linha. 2, 3, 4, 5. Beleza? Tem que dar um espaçamento, tá? Esse barra barra aqui, você não pode deixar uma barra grudada com uma letra, senão ele entende como um comando. Então tem que deixar espaçadinho ali. Professor, eu não queria interromper. Estamos aqui a caminho de concluir. Tá ótimo. Vai. Querem, querem partir para as perguntas? Por mim, tudo bem. Pode concluir, professor. Mostrar o último, recurso, tá? Pra gente poder seguir. Ah, OK. Ah, inclusive deu erro agora aqui. <laughs> se, se quiser, se quiser, tá, tá tranquilo por mim, tá? Esse new command eu explico em vídeo também como é que funciona lá no canal, tá? Mas eu queria mostrar só que existe essa alternativa na hora de compilar. Ele vai, ele vai te mostrar desse formatinho aqui, ó, te mostrar o que já teu, deu, tá pronto e deu certo. Ele vai aparecer assim, ó. Tudo isso aqui que eu escrevi de comando, ó, tá? Essas alternativas A, B, C, D, E, elas aparecem a partir daquele comandinho lá do New Command que eu falei agora há pouco, tá? É só, eu não escrevo esses, esses comandos todas as vezes. Eu simplesmente coloco barra opt e coloco as alternativas. E aí, essas alternativas elas aparecem de uma forma bonitinha aqui já. A parte da escrita mesmo, ela fica assim, ó. Ela fica simples. É barra opt e assim é com alternativas. Tudo bem? Podemos partir para as perguntas. Para mim está tranquilo, tá? Tem um errinho aqui, mas acontece esses errinhos. Eu falei no início. É, agradecer, né, professor, mais uma vez a sua parceria, a sua presença. Eu acredito que as perguntas já foram contempladas, né? O senhor foi interagindo aí no, no decorrer da sua fala. Mas quem tiver mais alguma pergunta, por favor, coloca aqui no chat para gente. Mas eu acredito que foram sim, foram todas. Sandra Rafaela também não conheceu o LaTeX, a achei. Achou assustador? É assustador, né? Seu, seu áudio, seu áudio tá, tá dando uma falhadinha. Oi, oi. Oi, voltou, voltou, voltou. Mas é... é... Eu não sei se a Sandra estava no início, mas assim, eu concordo. É assustador, tá? A princípio é assustador. Mas o que funciona é a gente começar. E para começar, não precisa de muito código, tá? Precisa disso aqui de código, ó. Não sei para quem... Se puder mostrar um pouquinho só. A quantidade de código necessário, eu não estou vendo a tela, mas estou mostrando aqui no, no Overleaf. É, você precisa só começar um arquivo, terminar um arquivo e dizer qual que é a classe do documento. A quantidade de códigos é essa, a princípio, assim. O restante é ir treinando e vendo com o tempo, você consegue tranquilo. É, inclusive, o LaTeX com um recurso fenomenal, são vários, né, na verdade, mas um deles são, para nós, bibliotecários, vou falar agora no na, na vocabulário de no mês, que é, as referências são, são as referências cruzadas, né? Ah, é, sim. Pensar que no, na, na edição do documento eletrônico a gente precisa do apontar análise digital, né? Então você, por exemplo, clicar em um numeral ou mesmo na citação e ser conduzido para o final já para a referência é uma das coisas mais convidáveis que existem, né? É verdade. Se, Faz isso, se o hoje faz isso, pelo menos nos testes que eu fiz, quando se converte para o PDF, em alguns momentos dá erro, né? E quando até a gente tem essa coisa fenomenal, que documento eletrônico é fantástico. É uma e maravilha. Eu... Para quem escreve textos também, tem uma característica fantástica que é essa do New Command que eu estava comentando. Se você coloca o New Command, por exemplo, e escreve assim: pessoa, vou chamar de New Command, eu digo que é um. O comando para ser escrito é pessoa A, vamos supor. Aí você escreve seu texto escrevendo pessoa A, barra pessoa A, toda vez que aparece. E lá no início, você tem um. Você digita o um nome para essa pessoa, tipo é, Luana, por exemplo. Aí sempre está aparecendo Luana. No momento que você está querendo mudar o nome da sua personagem, você não precisa ir no texto todo e tal, você pode simplesmente trocar lá no início também. Se precisar fazer um arquivo, um molde de um arquivo. Né, só para trocar o nome da pessoa e deixar naquele mesmo molde, mesma coisa Perfeito, perfeito é, me perguntaram aqui professor, o porquê do título da palestra, isso aqui chegou aqui no whatsapp para mim <laughs> é uma brincadeira para chamar a atenção da galera porque assim, é, se LaTeX fosse bom, não começava com esse a primeira coisa que vem na cabeça da pessoa é, mas não começa porque o LaTeX é bom. <laughs> é justamente por isso. O LaTeX é muito bom, é uma ferramenta fantástica. A intenção é convencer todo mundo aí a explorar, né? Perder o ah, mundo. Ah, a gente programação. Deixa Primeiro? eu comentar, a justiça que eu cometi no início, agradecer aos colegas Ednardo Rodrigues e Alan Batista, que trabalharam conosco quando a gente trouxe o template em LaTeX aqui para o UFC, inicialmente no Shell LaTeX e agora no Overleaf, né? Houve aí a, a migração. Oh, é Fizei aqui, para você que vai assistir depois essa gravação, tem alguns QR Codes aqui né, na tela, é, que dão acesso justamente ao guia de fontes especializadas em LaTeX, que a gente elaborou, e aí tem um Olha template só. tá? e um artigo científico também, que o Ednardo e o Alan foram coautores com a gente, onde a gente discorre da, o histórico né, do LaTeX e também os principais comandos aí voltados para a área de biblioteconomia e ciência da informação e aí o convite para todo mundo explorar aí além da, das ciências exatas né para virem com a gente professor suas considerações finais a gente podia ficar né <laughs> ah, ah, nossa que... eu <laughs> falo pessoal não deixa eu começar a falar de LaTeX porque não, não, não para tem sempre um monte de coisa para dizer né é... vou fazer jabá no meu canal <laughs> Por favor. Por favor. eu tenho tem esse site que eu mostrei né o Overleaf essa parte que eu mostrei para vocês é como trabalhar no offline. Vantagem de trabalhar no offline é se acabar a internet, você não se complica. A vantagem do online é a simplicidade. Você entrou lá no, no, no Overleaf, como eu disse anteriormente aqui, você já pode começar a digitar. E eu tenho um curso completo, uma playlist de como trabalhar com Overleaf lá no meu canal, no Cafemática. Inclusive, ela é bem ranqueada, o pessoal tá curtindo. E depois dessa palestra, eu tenho certeza, eu vou montar mais vídeos e colocar nessa playlist. É, em particular, o primeiro vídeo vai ser parabenizando vocês aqui do evento e comentando sobre essa galera aí que, tenho certeza, vai chegar lá no canal se inscrever, curtir os vídeos eu espero, pelo menos, parabéns para vocês todos, muito obrigado pelo convite mais uma vez Obrigado, obrigado, então a gente vai ficar nessa parceria, de saberes e cafemática, né, a gente tem aí já compartilhado também a playlist de Overleaf, nós também temos isso nas nossas mídias, e que foi por Olha, essa que legal. aí, ao professor Fernando, né é, agradecer a todo mundo que ficou com a gente até agora, numa sexta-feira. Verdade. A gente, a gente não estava satisfeito em finalizar na sexta-feira, né? Vamos finalizar amanhã. A gente está chamando de um dia pós-evento, porque amanhã é dia das bibliotecárias em tela, uma mais bonita do que a outra, para vocês verem aqui, tá bom? Às 10 da manhã, a minha colega Elizabeth Monteiro vai falar. É, o título da palestra, né, como o plano de gestão de dados reflete a gestão de dados de pesquisa, os dados de pesquisa que são aí a tendência em biblioteconomia e ciência da informação, já, já, essa gestão já é feita em muitas universidades e a gente vai discutir isso aqui amanhã às 10 da manhã, às 14 horas é a vez da Juliana Lima, que todo mundo já conhece também, artigos científicos para além da normalização, o que você precisa saber para escrever e publicar, e vamos finalizar às 16 horas com a palestra Presença Online de Pesquisadores, mídias sociais, identificadores e outras cursitas com a Isabel Lima, que todo mundo já conhece também, e arrasa demais, assim como todos os palestrantes que passaram por aqui. Obrigado, professor. Obrigado a cada um de vocês. Vamos nos despedindo por aqui. Amanhã a gente está aqui, hein? Até mais. É tchau, muito tchau. Obrigado.